Opa, pessoal, beleza? Tudo certinho aí com vocês? Então, tô chegando aqui no Vardanas Leilões em Curitiba, né? Vamos ver alguns veículos aí que serão leiloados no próximo dia 31 do 3 aqui no Vardanas Leilões, hein, pessoal? Então, vamos ver. Dá pra ver que já tem uma Nissan Frontier, tem uma Fiat Toro lá atrás, né? Tem Tiguan, só Tiguan, pessoal, tem duas, hein? Tiguan, Captiva aí, quem gosta de SUV grande, tem bastante coisa. Então vamos ver, fazer uma visão geral, né? Chegando aqui no pátio, né? Vendo os veículos, né? Vocês vão deixando aí nos comentários o que vocês querem ver, né? Detalhadamente. Daí eu vou dar uma olhada aqui, depois filmar detalhadamente com os preços, com tudo para vocês. Essa daqui já é uma Nissan Frontier. Deixa eu só pegar, eu tô com a folhinha aqui, né? Com os dados, ela é o lote número 44, hein? Lote número 44 é uma Nissan Frontier 2004-2004, hein, pessoal? Essa também é 4x4. Ela está com lance inicial de 17.200, hein? A FIPE dela, 38.270, esse carro, hein, pessoal? Então tá aí. Quem quer uma caminhonete mais antiga, não tem condições de comprar uma nova aí, tá aí, hein? 4x4 deve ser diesel, hein? Tá judiado, pessoal. 4x4. Tá bem desgastada aí, né? Mas tá aí, né? Quem quer uma caminhonete pro batente aí, pro dia a dia, tá aí, beleza? Olha aqui, ó. Lote número 46 também. Essa Captiva, deixa eu só pegar os dados aqui. É uma Captiva 2010, 2009, 2010, hein, pessoal? 34.900 é a FIPE dela. Ela tá por 21.600, né? 21.600 aí, o lance inicial dessa Chevrolet Captiva, hein? A chave tá aqui. Deixa eu só tentar abrir o carro aqui. É, não vai dar. Depois eu vou filmar detalhadamente aí os veículos, né? Mostrar para vocês aqui. Aqui é um vídeo só de chegada aí, né? Eu chegando aqui no leilão, tal, mostrando os carros para vocês. Tem muita coisa, ó. Tem Civic, BMW mesmo. Tem duas, pessoal. Quem gosta de BMW, tem duas aí no leilão, hein? Esse daqui é o lote número 55, hein? Essa 53, essa Tiguan, hein, pessoal? Tá linda, hein? Tá linda, hein? Olha só. O interior dela tá muito bem cuidado, hein, pessoal? É o lote número 53, ó. É uma Tiguan 2010-2011, hein? TSI 29.400, o lance inicial dela, hein? Mais de 47 mil o valor de FIPE desse carro, hein, pessoal? Então tá aí. Quem quer uma SUV, né? Tá o negócio. Não tá muito preocupado também, ó. TSI, né? Então, não tá muito preocupado também com o valor da gasolina. Tá aí, uma opção, hein? Tem essa SsangYong também, né? Vai estar entrando aqui no leilão. Essa aqui eu já filmei. Essa aqui tava no leilão anterior. Eu já tenho ela detalhada aqui no canal, hein? Honda Civic, olha aí, ó. Quem gosta de Honda Civic também. Honda Civic aí, tá precisando. É o lote número 41, hein? Honda Civic, esse daqui é o 41, é um Honda Civic 2008, hein? 20.200 é o lance inicial desse Honda Civic, lote número 41, hein? Então tá aí. Depois eu vou filmar detalhadamente, né, os veículos por dentro, tentar ligar também, né, o que eu consegui ligar aí, beleza? Vou mostrar para vocês. Olha aqui, o lote 42, esse daqui é um Serato, hein? Também tá, é um carrão, hein? É um Cerato 2009, 2010, 28. Tá por 15.700, hein, pessoal? 15.700 o lance inicial desse carro, hein? Então tá aí, pessoal. Muita opção para vocês aí, né? Só dando a geral aqui para vocês, para mostrar depois, né? Eu vou filmar detalhadamente e colocar no canal os vídeos com os valores, com tudo, ó. EcoSport ali e tal. Saveirinha, Saveirinha aí, ó. Quem tá precisando da Saveirinha aí pro dia a dia para trabalhar, tá aqui, ó. Essa aqui tá judiada, né? Vocês estão vendo aí que tá judiada, mas tá aí, pessoal. É pro dia a dia, hein? É 2013, 2014, 16 e 10, hein? 16 e 10 o lance inicial, hein? 40% da FIPE aí, né? O lance inicial dela, hein? Tá faltando uma coisinha aqui, outra. É como eu sempre falo pra vocês, carro de leilão não tem maquiagem. Então, o jeito que o antigo proprietário deixou o carro, ele veio parar aqui no leilão. Olha só, i30, hein, pessoal? Olha só, Hyundai i30. O pessoal pede muito aí nos comentários, né, pra eu filmar i30. Então tá aqui, ó, i30. Esse daqui é o lote número 36. Esse Hyundai i30, modelo antigo. 36, ele tá por 2010, 2011, hein, pessoal? Tá por 40% da FIPE, o lance inicial dele, 2.400, hein? O lance inicial desse Hyundai 30. Tá judiadinho, hein? Judiadinho aí.
esse 30, hein? Só lembrando, pessoal, é sempre bom ver, hein? Muitas vezes você não consegue ver esses vários detalhes aí nas fotos, hein? Então sempre vem aqui no pátio do leilão. O leilão é dia 31. Se até lá acabar o lockdown em Curitiba, provavelmente a visitação vai ser nos dias anteriores, né? No dia 29 e 30. Quem não puder vir em Curitiba, eu tenho um serviço de consultoria, né? Eu deixo aqui na descrição do vídeo, aonde eu dou auxílio pro pessoal em São Paulo e aqui em Curitiba. Então, quem precisar aí de um auxílio, né? Fazer uma vistoria, a gente faz esse serviço para vocês aí, né? Aí tem, aqui na descrição tem os valores, tudo certinho aqui para vocês. É só entrar ali, assistir direitinho o vídeo explicativo, tem que dar tudo certo, beleza? Esse daqui é uma BMW, lote número 25, 2006-2007, hein? Tá por 35% da FIPE, hein? Essa BMW, 32.400 o lance inicial dessa BMW, hein, pessoal? Essa BMW 316i, hein? Olha só que carrão, hein, pessoal? Ó, série M, hein? Série M essa nave, hein? Olha ali, ó, a quilometragem dela, vai até 260 o velocímetro dessa menina aqui, hein? Então tá aí, quem quer uma BMW, tem uma outra ali, ó, tem uma V6 ali, muito top também, muito top ali. Eu vou mostrar pra vocês, hein? A V6 mesmo é linda, pessoal, mas é V6, né? Deve fazer 5 km por litro aí, então é pra quem tem bala na agulha, né? Olha aqui, ó, Fiat Toro, o pessoal pede muito aí, ó. Fiat Toro Vulcano, né? 9 marchas, então essa aqui deve ser a diesel já, hein? É o lote número 5, é uma Fiat Toro automática diesel, né? 2017-2018, hein? Tá por 69 mil, hein, pessoal? Essa Fiat Toro, hein? 106 mil é a FIPE dela, hein? É o valor de mercado dela, hein? Então tá aí, quem tá precisando também de uma Fiat Toro, tá aí, hein? Tá aí, depois eu vou filmar, pegar a chave dela ali, filmar detalhadamente aí essa Fiat Toro aqui também para vocês, hein? Olha só, Tucson, né? Tucson, o pessoal também pede muito aí, gosta, né? Fez bastante sucesso, né? Hyundai Tucson. Então tem também, ó, tem também SUV, vocês estão vendo que tem bastante coisa aí SUV aqui no leilão, hein, pessoal? É o lote número 10, essa daí é uma Tucson 2011-2012, hein, pessoal? 18.500, tá o lance inicial. Essa daqui, ó, galera, olha só que coisa linda, hein? Pra você que é playboyzão, que é um carro aí só pra dar um rolezinho final de semana, não tá muito preocupado com o valor da gasolina, olha só esse motor V6, hein, pessoal? Olha só que lindo esse motor V8, esse aqui é um V8, olha só. Mais de, se não me engano, é 416 cavalos de potência, por aí. Mas é mais de 400 cavalos de potência essa máquina, hein? Esse motor aqui, hein? Então tá aí, compra esse motor aqui V8, leva de brinde essa BMW 550i, é o lote número 15, BMW 550i 2010-2011, hein? Valor de FIPE dela 120 mil, ela tá por 38 da FIPE, hein? O lance inicial 74.800 essa nave, hein, pessoal? Inteira, como se diz no mercado aí, impecável, galera, impecável. Com certeza deve estar com a quilometragem, né, baixa, né? Porque normalmente quem tinha esse carro aqui, né, não andava muito, né? Deve ser, ó, 260 marca também o velocímetro dela. Galera, que coisa linda, hein? Que coisa linda essa BMW. Então tá aí, se você tem bala na agulha para manter um carro desse, ele tá funcionando, já tem um vídeo aqui do leilão, né? Ele rodando, tá? Olha só a telinha aqui, ó, para quem tem criança, já vai vendo um videozinho ali, né? Não fica, pai, para, não sei o que, pai, cara, não sei o que. Já vai vendo sua telinha ali, né? Não incomoda tanto nas viagens aí as crianças. Então tá aí, ó, BMW, hein, pessoal? BMW pra vocês aqui no leilão, hein? Ó o Civicão, hein? Tem um Civicão mais antigo ali e um Civic mais novo também, hein? Esse daqui é o lote número 21, pessoal. Esse Honda Civic também, carro que vai fazer bastante sucesso aí, né? Vai ser disputado aqui no leilão, hein? Ó lá, é um Civic LXR 2014-2015, hein, pessoal? Ele tá por 38.400, hein? 35% da FIPE ainda, FIPE quase 60 pau desse carro aí, hein? Quase 60 mil, hein? E o carro parece estar inteiro. Depois eu vou filmar detalhadamente, ó. Tem um arranhão aqui, né? Mas isso aqui acho que na polida já tira, né? O
aqueles arranhões ali do veículo, hein? Então tá aí, pessoal, Civicão aí, Civicão para vocês, hein? Aqui uma Rugar, né? Uma Peugeot Rugar também. Quem quer uma picapezinha aí pequena, né, para trabalhar, tá aí, hein? Tem essa outra aqui, hein? TSI também, hein? Essa Tiguan aqui 2.0 TSI, hein? Eu até andei numa dessas que, dependendo do preço, né, tem um carro que tô até pensando em pegar, né? Tava pensando sério, né? Mas aí eu fui ver na internet, né? Tava vendo os vídeos dela no YouTube ali, a média de consumo, né? Os vídeos de proprietário, né? De quem tem o carro. O pessoal falando do carro, negócio de ver vídeo de quem tem. Porque tem muito neguinho aí que não entende nada, né? Muito, muito cara aí que não entende nada de carro. Começa a falar besteira aí na internet, né? Da opinião. Então é sempre bom ver a opinião de dono, pessoal, né? Pra não ter erro, beleza? Essa daqui é o número 7. É uma Tiguan 2.0 TSI 2010-2011, hein? Tá por R$30.847 a FIPE dela, hein? Daí, né, o cara comentou, né, o consumo dela até na estrada, pessoal. Na cidade ela faz média de 6 por litro, na cidade. E na estrada o cara falando, ó, na velocidade de segurança, né? Então, sem sentar o pé, ela faz 8. Então tá aí, né? Eu tenho uma Renegade, eu já acho que gasta muito, né? Ela faz, já consegui fazer 14.2 com ela na estrada, andando no limite de velocidade, né? A 110 e 100 km por hora. Imagina, essa daqui fazendo 8, né? Então tá aí, mas é o motorzão TSI, né? Motorzão TSI 2.0 da Volkswagen aí. Então tá aí, galera, tá aí, hein? Muita coisa, hein? Muita coisa. Também tem carrinho menor aí, popular, tal, para quem precisando de um carro para aplicativo, tal, como esse HB20, Voyage, Uno. Tem um golzinho socado no chão ali também, né? Só golzinho. Quem quer um carro rebaixado já leva um golzinho aí, ó. Golzinho rebaixado, hein, pessoal? Então tá aí, galera. Muita coisa mesmo aí para vocês, né? Aqui no leilão, ó. Polo, né? O carro mais antigo aí, o Polo lote 22, é um Polo 2009-2010, hein? 13 mil o lance inicial dele aí. Depois é o pessoal vai dando lance, vamos ver quanto é que vai ficar. Mais um HB20, ó, Fiat Stilo, hein, pessoal? Fiat Stilo 27, esse daqui, Fiat Stilo 2003, hein? 5.700, hein? 5.700 esse carro, hein? Deixa eu ver, ó, já é o manual, então aí, ó, é um baita carro. Que o problema desse carro aqui era o câmbio, Dual Logic da Fiat, que todo mundo reclamava, né? Era um robozinho que trocava a marcha para você e dava problema, e era caríssimo para consertar, era o olho da cara aí, era o que deixar um rim na oficina para consertar. Esse aqui, ó, já motor Volkswagen, hein, pessoal, motor GM, né, quer dizer, motor GM, você tá aqui na horizontal aqui, é motor GM, hein? Então tá aí, hein? É um baita carro, hein? Motor GM é beberrão, mas pelo menos é confiável, né? É um motor confiável, então tá aí. Fiat Stilo, hein, pessoal? Olha isso aí, é uma boa pedida, hein? É uma boa pedida, um ótimo carro aí. Quem tá interessado, fica de olho, hein? Tem aí Golzinho também, Fiat Uno. Uno mesmo tem igual o mato, né? Uno tem um monte de Uno Vivace aqui pra vocês, hein? Corsinha, lote número 36, né? Esse Corsinha aqui legal, hein? Legal, a galera gosta, hein? A galera gosta. Pede bastante aqui nos comentários pra eu filmar. Olha aqui, é o lote número 39. É um Corsa 2004-2005, hein, pessoal? 8.500, 8.500 ainda o lance desse Corsa aí, hein? Olha aí, Uninho, Ford Ka vermelhinha aí, ó. Sei que a galera gosta aí, né? Então tá aí, pessoal, muita coisa mesmo aqui no leilão, Vardana Leilões. Só lembrando, pessoal, eu tô deixando na descrição do vídeo, aqui embaixo na descrição, o link do leilão. O link do leilão, o nome, o link certo, porque tem muita gente caindo em golpe. Os golpistas estão fazendo aí clone, né? Estão clonando sites de leilões, né, verdadeiro. Então o que que acontece? O cara, né, digita no Google ali, né, Vardana Leilões, né? Aí o golpista cria lá, Vardana.net, Vardana não sei o que, inventa um nome lá, faz publicidade no Google e fica nos primeiros lugares. O cara entra ali, vê uns carros com precinho muito baratinho, e acontece o que? Clica ali, acaba comprando e caindo em golpe, beleza? Comprando não, pagando, né? Aí depois some, o golpista some com o seu dinheiro, beleza? Então, no link aqui na descrição tem
o link certinho do leilão, beleza? Um abração para vocês aí, até a próxima. E quem precisar, né, tem um serviço de consultoria, pode vir aí, né, me contratar, ou eu ou o Bruno. Em São Paulo também tem uns parceiros ali que podem olhar os carros para vocês, beleza? Um abração, pessoal, até a próxima.